Diga lá. Vamos para a televisão. Televisão, sabe o quê? Diz. Diga lá, o que aconteceu? O que é que não entra? Pode dizer. Sabe o que? Está aí, está aí, está aí. Não, diz. Não, está aí, está. Diz o que é que você disse. Diz, quem é que não entra? Sabe o que? Não, qual é a raça que não entra? Quem é que não entra? Fala. Fala, fala, fala. Eu quero, que vou chamar a polícia já. Diz. Quem é que não entra? Peleiro não tem daquela loja. Por quê? Tira a máscara. Por quê? Daquilo é tudo igual. Mas eu quero comprar. Tudo igual. Eu quero comprar. Tudo igual? Está aqui algum chinês? Está aqui só chinês? Está a dizer tudo igual? Você é chinês? Você é português? Daquilo é. Não tem daquela. Aqui só entra chinês. Só chinês. Não tem com chinês. Ah, não está. Então, está a dizer tudo igual? Ela pode? Ela pode entrar? Ela pode entrar? Eu posso entrar? Eu sou branca, posso? Tio, preto não tem. Preto não pode, porquê? Diga-me lá, porquê? Porquê? Que tem porquê? Argumento? Porquê? Porquê? Daquilo não tem bilhete. Não interpreto porquê? Porquê? Diga porquê? Não, não, outra aqui. Não, chama a televisão. Chama a SIC. Sabe o que é que você merece? É que chamamos a polícia. Gostava que fizesse o mesmo que eu sei. Gostava que... Chama a polícia! Porquê que preto não entra? Não gostava.